E aí galera, tudo certo? Hoje vamos fazer a troca do escape aqui da moto. Vou tirar o escape original e vamos lançar ali o G-Escape GPX. Vou mostrar o passo a passo aí pra vocês. Bom galera, primeiro a gente começa utilizando uma chave Allen, se eu não me engano é 5, que aqui não tem a numeração, e uma chave Allen número 6, que a gente vai tirar o bacalhau aqui e essa parte aqui onde a gente coloca os pés aqui, ó. Esse aqui pra gente tirar a sonda lambda, pra ela não ficar com o cabo torcido da forma que tá aqui, a gente tira ela inteira. E o outro é pra gente ter acesso ao parafuso lá dentro, ó, pra tirar o escape aqui. Eu vou tirar aqui e já vou mostrar aí da forma que vai ficar. Aqui ó galera, tirei o bacalhauzinho, soltei a sonda lambda, acho que é a lambda que fala. Usa aqui uma chave 17, tá? Aí eu livrei aqui e soltei aqui, ó. Agora para ter acesso àquele parafuso ali, ó. Aí vai ter que soltar aquele parafuso ali e um na mesma posição, só que lá do outro lado. Lá do outro lado não precisa... deixa eu ir lá. Não precisa desmontar nada daí. É aqui embaixo, aqui, ó. Solto lá dentro daí os dois parafusos do lado de cá e do lado de lá. Agora é aqui na frente, ó. Ali no coletor. Tá meio escuro aqui porque tá de noite, mas é 2 parafusos cada coletor. Aí ali é bom usar uma chave catraca com um prolongador aqui, pra lá ter acesso lá dentro. Vou soltar aqui, não, aqueles 2 parafusos ali dentro. Não precisa soltar radiador, soltar nada, tá? Aí pessoal, escape tirado. Deu um pouquinho de trabalho para tirar essa parte do coletor aqui junto com esses anéis, por conta dessa haste que eu tenho aqui do Stunt Race. Mas tá aí, ó. Vamos colocar o esportivo agora. Galera, então escape colocado aí. Falta só montar de volta a sonda lambda. Ajustar ele na posição mais certinha, né? Aqui, quando eu soltei aqui dentro, ele caiu um anelzinho de vedação ali do coletor, que foi meio chato de deixar ele preso lá dentro, na boca ali da entrada, e colocar o coletor ali. Aí eu não tinha graxinha, mas é bom quem tem colocar só um pouquinho de graxinha no anelzinho de vedação, pra daí ele fixar lá e você não se incomodar um pouco. Eu aconselho fazer essa montagem com 2, porque é meio difícil. Aqui tem que segurar o pé lá e encaixar aqui, é um pouco difícil. Vamos para a montagem final aí. Gurizada, então tá pronto aí o serviço. Ponteira GPX da G-Escape instalada. Parafuso ali tudo certinho. Tive que colocar uma arruela para o coletor não ficar batendo no cárter aqui dentro. Sonda lambda instalada certinho. Bacalhau fixado. Ali dentro tudo certo. Agora vamos ver como que ficou o ronco. E aí galera, então não podia deixar sem, né? Depois do serviço de trocar o escapamento aí, vou só dar uma palhinha rapidinho aqui, só pra
escutar como ficou.